Disciplina met sapiencia. 12 de agosto de 2024, segunda-feira da décima nona semana do tempo comum Verdadeira liberdade Evangelho de São Mateus, capítulo 17, versículos de 22 a 27 Naquele tempo, quando Jesus e os seus discípulos estavam reunidos na Galileia Ele lhes disse O Filho do Homem vai ser entregue nas mãos dos homens Eles o matarão mas no terceiro dia ele ressuscitará. E os discípulos ficaram muito tristes. Quando chegaram a Cafarnaum, os cobradores do imposto do templo aproximaram-se de Pedro e perguntaram: O vosso mestre não paga o imposto do templo? Pedro respondeu: Sim, paga. Ao entrar em casa, Jesus adiantou-se e perguntou: Simão, que te parece? Os reis da terra cobram impostos ou taxas de quem? Dos filhos ou dos estranhos? Pedro respondeu: Dos estranhos. Então Jesus disse: Logo os filhos são livres, mas para não escandalizar essa gente, vai ao mar, lança o anzol e abre a boca do primeiro peixe que tu pescares. Ali tu encontrarás uma moeda Pega então a moeda e vai entregá-la a eles, por mim e por ti. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe e acompanhadas por cantos de Arpadei. No Evangelho de hoje, Jesus nos dá uma lição maravilhosa sobre liberdade. No caso de hoje, trata-se de uma dupla liberdade. Primeiro, o Senhor explica a Pedro que, na verdade, os dois estariam isentos de pagar o tributo. Mas, tendo deixado isso claro para ele, o Senhor leva em consideração que isso seria um escândalo para eles. Então, na segunda aplicação da liberdade, ele declara que eles ainda pagarão o tributo. Essa passagem do Evangelho. Lembra muito o que São Pedro diz sobre a carne sacrificada aos ídolos? Em sua época, os cristãos só podiam comprar carne no mercado dos pagãos, e os pagãos, por sua vez, haviam consagrado seus produtos a seus ídolos. Paulo então explica que, na realidade, os ídolos não são nada em si mesmos e que, portanto, os cristãos podem consumir essa carne, pelo menos aqueles que a entendem. Mas, ao mesmo tempo, Paulo tem consideração por aqueles para quem a obtenção dessa carne pode causar um conflito de consciência, porque eles ainda não chegaram a essa convicção da qual o apóstolo fala. A conclusão que Paulo tira do amor. É que ele recomenda a abstenção da carne sacrificada aos ídolos, por consideração àqueles que têm uma consciência fraca. Essa é a aplicação correta da liberdade por amor ao irmão. É uma decisão que não surge do medo do que as outras pessoas possam pensar, e, portanto, não é uma repressão da liberdade. Pelo contrário, é uma renúncia à aplicação concreta da liberdade por consideração aos outros. Podemos falar de uma liberdade de amor, enquanto a primeira poderia ser chamada de liberdade da verdade. Esse é um aspecto muito importante para preservar nossa liberdade como filhos de Deus e evitar que nos tornemos escravos dos homens por medo. Em primeiro lugar, temos que examinar a situação concreta à luz da verdade, a fim de ter a visão correta das coisas. O próximo passo é avaliar como a conclusão a que chegamos deve ser colocada em prática, pois nem sempre podemos agir imediatamente com base no que reconhecemos como verdadeiro, mas devemos levar em conta as circunstâncias. Esse critério geralmente não é aplicado de forma suficiente quando se trata de agir. Como resultado, há dois perigos. Por um lado, há o risco de nos tornarmos imprudentes e irrefletidos, quando agimos apenas de acordo com o que entendemos, sem levar em conta as circunstâncias. Por outro lado, há o perigo de nos tornarmos escrupulosos. Quando estamos constantemente reprimindo nossa liberdade pessoal ao pensar demais sobre o julgamento presumido ou real de outras pessoas. Vamos dar um exemplo simples para facilitar a compreensão. Vamos supor que eu gosto de tomar uma cerveja de vez em quando. Desde que não seja em excesso, não há nada a objetar. E posso decidir por mim mesmo o que acho certo. Entretanto, acontece de eu estar na companhia de pessoas para as quais seria perigoso tomar uma cerveja, porque elas têm problemas com o álcool, ou porque o álcool é cultural ou religiosamente desaprovado. Nesse caso, por consideração a elas e para o bem delas, é apropriado que eu me abstenha do sabor do álcool. Entretanto, não estou fazendo isso para evitar uma consciência pesada, mas simplesmente por consideração a essas pessoas. Assim, não só estou preservando minha liberdade de tomar uma cerveja em outra ocasião, como também estou ativando minha segunda liberdade, ao me abster de algo para evitar o escândalo que isso possa causar. Esse exemplo pode ser aplicado a muitas outras situações. Há mais um ponto que devemos levar em conta nesse contexto, para não limitar a dádiva da liberdade e ao mesmo tempo praticar o amor verdadeiro. Podemos encontrar pessoas que têm uma grande falta de liberdade em suas vidas. Na presença delas, não podemos simplesmente ser como somos. E é difícil agir naturalmente. Pelo contrário, somos tentados a ser constantemente atenciosos com essa pessoa, e possivelmente, é isso que ela espera de você. Nessas circunstâncias, a liberdade interior é afetada. Lidar com essas pessoas deve ser diferente, e é preciso examinar cuidadosamente cada situação para saber quando é certo. E quando é errado se abster? Se nos submetermos à falta de liberdade de outras pessoas, não as estaremos ajudando, porque elas continuarão com essa falta de liberdade sem serem desafiadas, e portanto, nunca conseguirão superá-la. Isso também não nos ajuda em nosso crescimento espiritual, porque na realidade, nossa consideração pela outra pessoa se torna cada vez menos voluntária. Para lidar com essas situações difíceis, é bom invocar o Espírito Santo e pedir a ele o dom do conselho, para reconhecer a coisa certa a fazer e implementá-la da maneira correta. Para aprofundar o tema da liberdade interior, recomendamos que você ouça esta conferência do irmão Elias. Hoje escutamos um responsório que diz: O Senhor lhes ensinou disciplina e sabedoria, fortaleceu neles a graça de seu espírito e encheu seus corações de entendimento. O Espírito do Senhor enche a terra, e Ele, que abrange todas as coisas, tem conhecimento de cada palavra. Spiritus Domini replevit orbem terrarum et hoc quod continet omnia sciensis